galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Breno e galera, serão bem-vindos a mais um vídeo. Tamo aqui de volta no One Punch Man do Roblox. Galera, esse jogo aqui ficou um tempinho offline porque já tava atualizando. Parece até One Piece New Age, os caras demoram um ano pra atualizar o jogo. Mas finalmente atualizou, mano. E hoje eu vou falar aqui o que que mudou, que na verdade não mudou. Nada. Não mudou nada nesse jogo aqui, sério. Ficou, mudou tipo, nada, Breno? É sério aquilo, não mudou nada. Ficou tipo duas semanas pra atualizar o jogo e não aconteceu nada. Não mudou nada no jogo. Breno, mudou algo. Cara? Palhaçada. Não, não, ó. Aconteceu uma diferença. Só que eu vou explicar já já. E não é muito bem nesse jogo aqui, então vou ter que explicar tudo que vai acontecer no futuro nesse vídeo aqui. Então, mano, já deixa o like, se inscreve no canal pra você ficar por dentro de todas as novidades que acontecem aqui nos jogos de anime do Roblox, nos animes do Minecraft, no que for, mano. Aqui eu posto tudo. O que vier, eu tô postando. Boa. Mas, enfim, ó, vamos lá agora, porque eu tenho que explicar uma coisa aqui que vai ser um pouco complicado pra algumas pessoas. E é o seguinte, eu não sei direito o motivo de isso ter acontecido, mas os criadores desse jogo aqui, o de One Punch Man no Roblox, resolveram mudar um pouco o jogo. Tipo, eles tentaram fazer uma mecânica de combate diferente, tentaram fazer um monte de coisa diferente, tá ligado? Mudar os shaders do jogo, as sombras, a textura, mudar o mapa. E isso acabou ficando um pouquinho difícil, tá ligado? Pra algumas pessoas entenderem isso. E o jogo ia mudar completamente do nada e eles resolveram fazer o quê? Eles vão criar um novo jogo. Um jogo chamado One Punch Blocks, se eu não me engano. Era isso aí, Blocks, One Punch, uma coisa assim disso aí. Então todo mundo vai resetar, basicamente? Não. Vai ter dois jogos. Esse, que é o jogo atual que a gente tá aqui agora, e o novo jogo, mano. Esse aqui, se eu não me engano, é Heroes Legacy. Eu não lembro o nome do jogo agora certinho, mas se eu não me engano era isso. E vai ter um novo que é o One Punch Blocks, que vai ser o jogo novo, com as mecânicas novas, os shaders novos, textura nova, personagens novos e tal. E hoje eu vou contar aqui algumas coisas que apareceram no chat sneak peek. Eu esperei um pouquinho pra fazer esse vídeo, porque assim a gente vai ter muito mais coisa pra contar, muito mais coisa pra falar pra vocês. E agora eu vou te mostrar algumas coisas aqui, ó. Pra começar, os shaders do jogo que vai mudar. Vai ficar que nem esse aí que eu vou botar na tela agora pra você ver. E esses shaders, mano, eu sinceramente achei ele muito, muito bonito mesmo. O que vocês acharam aí, galera? Mandei aí pra vocês verem, ó. Cara, tá bonitaço, hein? Eu gostei. Mano. Eu acho que, tipo, nenhum jogo do Roblox tem algo assim. Mano, eu acho que talvez tem muitos jogos do Roblox sem isso, mas, tipo... É um shaders bonito, tá ligado? É um shaders bonito. Não, mas, pô... que é bonito. Hora no Blocks Fruit, não tem isso. Ah, não tem. Ah, mas... É específico, né? Mas vai ser bonitaço, hein, mano? É, uma coisa que eu não entendo do Roblox, é os jogos de Nanatsu. Todos os jogos de Nanatsu são muito bonitos. E eu aqui, vem cá. Deixa eu ver. Eu quero que você e o Kank estão... Eu vou morrer. Aqui, eu vou morrer. Não, vem cá, me segue, ó. Tô indo. Ó, ai. Você já conseguiu pegar uma classe aí pra você? Eu tô classe ninja. Ai, não. Morri. Calma aí, ó, se liga. Ai. Parei o tempo. Agora. Pronto. Ó. Pronto, tá limpo. Caraca. Pode passar. Que isso. Obrigado, Bruno. Muito obrigado. Vem correndo rápido que eles vão me voltar, mano. Sim, mano. Que é isso aqui? É Demogorgon. Alienígena. Pronto, foi embora. Que isso, o Breno é o homem mais forte do mundo. Eu sou o Saitama, né, mano? Eu tô com a skin do Saitama aqui, eu vou lutar contra o Saitama. E olha só ele aqui. Careca. One Punch Man. Você não vai conseguir provavelmente dar tapa nele, porque, tipo, não dá tapa. Você não vai conseguir provavelmente dar muito dano nele, porque, bom, ele é o Saitama, né? Ele tem muita vida. Morri. Ele é o One Punch Man, né, galera? Ele é o One Punch Man, né? Qualquer um também. Aí agora pra chegar aí, eu não lembro. É aqui do lado. Mas pronto, ele já foi embora já. Mas é o seguinte, ó. Fora esse novo Shaders também, vamos ter aqui um personagem que apareceu no primeiro episódio de One Punch Man, que foi aquele homem caranguejo lá que apareceu, que é o Crablant. É Crablant, se não me engano o nome dele. E tá aí aparecendo na tela agora ele, como é que vai ser no jogo pra vocês, mano. Ficou bom, acho. Eu acho que ficou bom. Só que eu acho que esse personagem por si só é um personagem bem estranho. É um homem de tipo uns 4 metros, metade caranguejo, metade humano, que sai por aí de cueca, mano, na rua. Esse cara é muito estranho, mano. Punch, mano, né, cara? Ele no Roblox ficou legal, mano. Gostei dele. Aí, galera, tenta bater nesse bicho aqui, ó. Eu morri. Tá bom, se você morreu, então deixa, calma. Eu não vou tentar nada não, velho. Eu sou muito ruim. Tá, eu não sei pra onde vocês podem começar, sinceramente. Vocês têm Mas sabe uma coisa que eu gostei aqui, Breno? Ah.
A música é viciante, cara. Então, só não posso ativar a música por causa que, bom, logo, o YouTube não é muito amigável com o tipo de pessoas que deixam todas as músicas tocando, né? Bom, galera, diferente da música que o Breno botou no fundo aí, confia, a música é boa. A música do fundo é boa e a música do jogo é boa, galera. Pode confiar, Breno, pode jogar. Tudo Breno, de bom. Posso te mostrar um negócio? Você lembra disso aqui? O quê? Ah, da dancinha? Uh-huh. Essa aqui então, toma. Ó. Cadê? Ó a dancinha hype, ó. O cara é bom. O cara é bolado. Tá, mas enfim, ó. Também temos aqui uma model que fizeram do novo inimigo, né, da terceira temporada de One Punch Man, que foi o Kouketsu, se não me engano o nome dele. Ele foi o primeiro ganhador do torneio de artes marciais do One Punch Man. E really? Ele virou um monstro, sim. Ele virou um monstro do tipo ou dragão ou ogro. Não lembro exatamente qual dos dois. É verdade. Então, ele tá bem forte e ele vai ser um novo boss. Porque pra quem não sabe aqui, nesse jogo aqui, a gente só tem poucos bosses. Tem o boss ali do Alien. Tem o boss do Rei dos Mares. Ali o Rei do Mar Profundo. Tem o Saitama com 10% ou 5% de força. E tem também o Boros, que é o último boss do jogo. E agora a gente vai ter esse carinha aí, que é o Gouketsu, o nome dele. É bem estranho o nome dele, mas é esse o nome dele. Mas ele é mais forte que o Boros? Não é. Mas tipo, vamos fingir que é pro cara do jogo poder colocar ele melhor lá. E meu Deus, eu fui ficar do jogo por uma razão desconhecida. Calma aí. Tá, mas enfim, vai ter esse Gouketsu aí, né? Porque ele vai ser o próximo boss do jogo. Uhum. E também vamos ter uma coisa nova. Pra quem tem a classe Android, quem é Android? Não, é Cyborg. Cyborg. Ô, Akira, será que pegou sua classe aí, mano? Não. Você sabe como é que pega a classe? Em classe? É, vai em classe e tem tipo um spin ali, tá ligado? Aí você vai lá e dá um de spinzinho bolado. Tá. Cliquei, e agora? Então. Eu virei Esper. Esper, vai indo até acabar. E vai me falando qual você tá indo aí, porque tipo, tem umas que são boas. Sua última foi Esper? Foi o só tinha um. Então tá, né? Então tá, tem que pegar uns códigos pra você depois eu te passo aí. Mas tem gente que consegue uma classe chamada do Cyborg. E essa classe é a classe do Genos, aquele amigo lá do Saitama que ele treina. Aquele cara que é meio androidezão, tá ligado? É muito engraçado, cara. É, ele é mó serião. Aí o Saitama, que é muito mais forte que ele, cai no rank... Sei lá, rank D, rank C, sabe qual que era? O rank do Saitama. E o Genos cai rank S, tá ligado? Eu só tenho um problema. Morri. Eu não sei quem são essas pessoas porque eu nunca vi One Punch. Você nunca viu? Mentira. Mano, não é muito bom. É muito bom e é muito engraçado, mano. Porque, tipo, ele... Hoje é anime shounen. Tem sempre uma dinâmica parecida. Vou até recomendar o One Punch agora pra quem não assiste. Mano, muito bom. Tem na Netflix muito dublado, bom. Hein? Mano, dublado? O One Punch Man, tipo assim, todos os animes shounen tem aquela mesma dinâmicazinha de, tipo, o protagonista sempre tem que ralar muito pra superar seus limites e tal, todas as batalhas são muito intensas, tem sempre uma mensagem boa de fundo. O Saitama não, o Saitama ele treinou por 3 anos fazendo um trabalho matinal comum, e aí ele ficou mega forte e ninguém bate de frente com o cara agora. O cara pode ser a pessoa mais forte do mundo, ele vai dar um soco e acabou. Você sabia? Outro. Ô, cara, você sabia que ele ficou careca de tanto treinar? Caraca. É, mano, o cara ficou careca de tanto treinar, cara. Isso é tipo... Então, se você não assistiu, deveria assistir. É muito bom, velho, muito mano, bom. One Punch Man, sério, pra quem não assiste, assiste. É muito bom. É muito, muito bom. Demais. Sério, eu gosto muito de One Punch Man. Tá, mas aí temos aqui a classe do Genos, né, que, tipo, vai ter uma pequena mudança aí, já botei na tela pra vocês verem. E vamos também ter aqui... Uma atualização na roupa do Sonic. Que o Sonic é o Sonic na velocidade do som. Tipo o Sonic dos jogos mesmo. O Sonic aqui do One Punch Man, ele é um ninja assassino. E ele vai ter uma roupa nova aqui no jogo. Inclusive o Sonic, ele tá aqui no jogo. Esse carinha aqui, ó, o Sonic, ó. E ele tá com essa roupinha aqui atualmente. Mas depois ele vai tá com uma roupinha mais bonita. E a gente vai ver como é que vai ficar, mano. Aqui é uma roupa 2D, né? Pelo que eu tô vendo na nova, eles usaram uma roupa 3D nele. Então... Eu só acho uma coisa estranha esse Sonic. Olha lá, agora eu tô vendo, né? Agora fica bom, hein? Eu sempre achei que o Sonic era azul. Eu vou ignorar isso. Vou continuar andando, tá ligado? Porque... Ele mandou. Não vale a pena, tá ligado? Não vale a pena discutir. De certa forma, ele tá certo, então não tem nem o que discutir, tá ligado?
Ah, mano, o cara não mandou que o Sonic é azul, velho. Errado, mas, não tá. Olha, basicamente o que aconteceu no jogo foi essas duas semaninhas de pausa, a galera tava reclamando que o jogo tava muito tempo parado. E aí, pra galera poder continuar jogando esse jogo aqui sem parar, eles deixaram esse jogo aqui aberto como ele tava mesmo, não mudou nada do jogo aqui da última vez que ele fechou pra essa vez aqui, tá igual. Porém, vai lançar um novo jogo com todas essas atualizações que eu mostrei aí. Talvez tenha um mapa novo, não sei, eu acho que sim. Tomara que espero sim, que porque sim, eu já enjoei desse mapa. Então, é meio pequeno. Já vou avisar, se tiver um jogo novo, eu não sei se eu vou jogar, mas sim. Vai jogar porque o jogo aqui é incrível, mano. O jogo aqui é bolado. Então, mano, caso você queira que eu faça vídeos no novo jogo quando lançar, deixa o like aqui embaixo e se inscreve no canal. E a gente se vê no próximo vídeo. Falou!